O foi muito louco, tipo, o Mbappé recusa o Real, o Real vai lá e ganha a Champions, foda-se, sabe? O cara é muito grande a porra do Real Madrid, é, né? É, Real Madrid é absurdo. Foi lá na França quando o Real eliminou o PSG de novo, porque assim, a gente vendo de longe assim, parece que... Foi foda, assim, pro Messi, ah, pro, pro, pro Neymar. Agora, é o do, do jogo, então, o jogo de ida foi no parque e de volta foi no Santiago Bernabéu uhum. que teve o hat-trick do Benzema. Mano, eu tava na cobertura do jogo, né, e eu, eu tava lá, suavona e tal, falei, mano, vai dar, vai dar. O PSG tava motivado, tinha vencido o primeiro jogo, acho que foi por 1x0. Gente, minha memória é péssima pra, pra números, assim. 1 a 0 1 a 0 isso 1 a 0 gol do Mbappé aí o, Mbappé, o pessoal já chega lá com uma certa confiança mas assim pé no chão tanto é que o Paris joga muito melhor que, uhum. o, que o Real Madrid só que tem um apagão Sim. é cara esse jogo o Marquinhos fez um erro foi assim o cara o Marquinhos é um jogador fantástico fenomenal mas esse jogo não foi o dia dele e aí vários fatores ajudaram para que o, o, o Real Madrid Aquela estrela ali, a, a mágica do Santiago Bernabeu, baixou o santo, o hat-trick do Benzema. E eu tinha saído já, porque a gente sai um pouquinho antes do jogo acabar, para montar o, as câmeras, tudo, para fazer as entrevistas pós-jogo. Então, é, é engraçado que várias vezes a gente não vê o que acontece no final da partida. A gente vai escutando o rádio, ou vendo ali no celular. E aí eu comecei a escutar. Ah, gritaria! Uh, gol! Aí depois de novo, gol! Eu falei, meu Deus, tá me lembrando o 7x1 do Brasil, que parecia a reprise. Eu falei, peraí, o que tá acontecendo? Aí quando eu chego na Flash Interview, que é a área das Uhum. Entrevistas, Benzema com hat-trick, jogo acabou. Eu falei, eu ria eu falei, não é possível, sabe? Não é possível, de novo a história se repetindo, alguma coisa está muito errada.